Índia TLI. Olha, gente, eu vim mostrar para vocês essa produção de crucifixo que eu fiz. Eu tentei comprar e não achei num valor bom para comprar. Aí eu disse, aí ah, eu vou fazer. Aí eu fiz aqui de vários tamanhos para mini santinha, para santinha de 12, 13 centímetros. Tá vendo? Esse aqui é bem pequenininho. Aí eu trouxe para mostrar pra vocês que não é tão difícil. É só a gente pegar ó, os materiais que eu usei pérola. Essa é de 3 milímetros, mas e esse aqui não, mi, desculpem, essa é de 4 milímetros e essa é de 5 ó. Aí, você vai ajustando do tamanho que você quiser, certo? Comprei umas continhas minúsculas, ó. Olha o nordestino, gente. Douradinhas. E comprei prata também aqui. Eu fiz com prata. E fiz com dourado. Certo? Aí aqui o crucifixo. Eu tinha os crucifixos guardado Que eu fiz batizado do meu filho. Aqui. Pratinha. E esse douradinho. Tá? Aí vocês observem o tamanho para fazer bem pequenininho eu só uso a continha né a pérolazinha e uma continha aí boto dez ó um dois três quatro cinco seis sete oito nove dez aí junto as duas pontinhas coloco mais um aí vem um dois três três pérolas aqui tá vendo e aí eu coloco o crucifixo para esse maiorzinho eu... Apro... Oi, olha, é interessante. Não, caiu. Não minha linda. Eu peguei essas daqui, ó, que é bem minúsculozinha. Só para colocar entre uma continha e outra para ficar um pouco maior. E aí, ó, aí eu fiz... É, são dez pérolas também, ó, uma... 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Só que entre uma continha dourada e outra, eu coloquei ele. Fiz a mesma coisa, chegou aqui, juntei. E aí, eu uso, em alguns momentos, essa agulha bem fininha que passa a pérola. Ó, passa a pérolazinha. Em outros momentos, eu uso só a com a mão mesmo, tá? Aí eu vim mostrar para vocês que não é tão difícil a gente fazer e sai um custo bem mais em conta, bem mais em conta. Aí terminei aqui, passo pela argola, volto na primeira, coloco do nozinhos e queimo com o isqueiro. Eu não vou fazer porque eu acho que é um passo a passo tão simples que não tem necessidade da gente fazer. Mas eu quis mostrar para vocês que não é difícil você utilizar. Deixa eu mostrar para vocês. Esses dias eu peguei uma gripe danada e aí eu não dei conta das dos vídeos que eu iria fazer. Mas olha para aqui para mostrar para vocês. Esse anjinho é um anjinho de 12, 13 centímetros. Ó, tá até com o, o alfinete que eu botei aqui para segurar a cola coloquei uma cola para poder apoiar os, os, os braços. Olha que lindo que ficou esse, que fofo. Essa aqui já é uma outra uma santinha, tá vendo? E usando esses crucifixos. Então eu quis mostrar para vocês que é possível fazer com um custo menor. Deixa eu ver se tem outro anjinho aqui. Tem outro anjinho aqui. Olha para esse. Esse azinho é maior. Eu vou voltar com alguns vídeos de Santinho e de Anjinha para vocês, tá bom? Eu espero que tenham gostado dessa minha dica. Vamos dar uma lida aqui no nosso minuto de sabedoria. Interprete corretamente a frase de Juvenal: "Mente sã, corpo sã. Não é a mente que depende da saúde do corpo, ao contrário, é o corpo sadio que depende da mente sadia. Quando o espírito quando o espírito está perfeitamente equilibrado, não há enfermidades que nos ataquem. Cuide da sua mente para que a saúde se reflita em todo o seu corpo. Que assim seja. Gratidão em luz, gratidão em luz. Até o próximo vídeo.